Esse é o segundo vídeo que eu estou fazendo sobre esse robô. O primeiro eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, que eu realmente dei a minha opinião de uso, se valia a pena ou não. Nesse vídeo eu quero fazer mais específico, quero tentar falar tudo sobre ele, tá? Para não ficar nenhuma dúvida aí para vocês que tá pensando em comprar um. Oi, meu povo, tudo bem com vocês? Gente, então no vídeo, como eu falei, eu vou falar um pouquinho mais sobre o robô aspirador. Hoje não é bem a minha opinião, mas eu quero falar tudo sobre ele, tudo que ele faz, tá bom? Para poder não ficar dúvida aí para vocês e ajudar vocês quem tá querendo adquirir um, tá bom, meu povo? Vou ser bem sucinta, não vou ficar tentar não ficar enrolando, tá? Então vamos lá. Eu vou ficar um pouquinho aqui de canto, que eu vou pondo algumas imagens aqui do lado para vocês ir acompanhando, tá, meu povo? Esse aspirador, ele tem 33 centímetros de diâmetro e tem 9,6 centímetros de altura. Ele vem dois reservatórios. Um que é de água, para você quando você for passar pano, você usa o reservatório separado. E um que é o de pó, quando você vai apenas aspirar. Porque você faz esses dois processos separados. Primeiro você aspira, né? Ou se já tiver aspirado, você começa a passar o pano. Então, o primeiro reservatório, o de pó, ele tem a capacidade de 600 ml. E já o de água, ele tem 350 ml. Ele faz o mapeamento todinho do ambiente, é bem preciso, principalmente através desse giroscópio que eu tô deixando aqui do lado a imagem dele, essa bolinha aqui de cima, né? Através desse giroscópio, o mapeamento dele é bem preciso mesmo. Ele realmente põe aonde tá o sofá, onde tá aqueles móveis que são fixos ali, sabe? Às vezes, quando você põe realmente para mapear de novo e mudou as coisas de lugar, é bom você colocar para mapear novamente, tá? E quando você faz o mapeamento, ele pode ficar o um mapa tudo junto. Por exemplo, se tem uma sala que é um vão todo, ele vai colocar esse vão tudo de uma cor só, por exemplo. Vou deixando uma fotinha aqui. Aí você pode editar esse mapa que ele fez, esse mapeamento. Você pode ir lá e separar por cores, que são separados por cores. Tipo, você divide aquela sala, é uma sala de jantar e uma sala de TV. Você pode dividir esses dois ambientes, você colocar um de uma cor e o outro de outro, que vai ficar separado. Para quando você quiser limpar separado, você pode colocar para limpar só uma das salas, tá bom? Ele salva quatro mapas. E pode separar também por andares. Se a sua casa for de um sobrado, por exemplo, ele salva o primeiro andar, o segundo andar. E você escolhe, quando você for fazer a limpeza, você escolhe qual mapa que você quer usar. E ele não apaga os mapas sozinho. Você, quando você quiser apagar, você pode apagar, redefinir, você vai lá e apaga. Mas ele não apaga sozinho os mapas. Ele vem cinco funções de limpeza: a limpeza em zigue-zague. A limpeza de cantos, quando você quer limpar. O zigue-zague é o que eu uso normalmente, que ele vem fazendo assim, ó. Um zigue-zague mesmo, é o que é um normal que eu uso sempre. Ele faz a limpeza do canto, quando você quer limpar bem os cantinhos. Ele faz a limpeza do ambiente escolhido, aquele determinado. Por exemplo, você quer que ele limpe a sua sala e a cozinha. Somente esses dois. Você vai lá e clica esses dois ambientes. E a limpeza de um ambiente específico. Às vezes você quer que ele limpe só ali debaixo da sua mesa de jantar. Você jantou e caiu aqueles farelinhos, você quer que ele limpe só ali. Você pode escolher só aquele ambiente específico, aquele espaço específico. Ele vai limpar somente ali. E a limpeza umedecida, né? Que é o que ele passa o pano, né? Você põe lá o reservatório de passar pano e você vai colocar ele para passar o pano. E nessa limpeza umedecida, você pode escolher três níveis de água, tá? Para ele limpar com mais molhado ou menos ainda. Pode ser usado também em qualquer piso, piso cerâmico, piso frio, no caso, né, que é porcelanato, cerâmica, em madeira, piso de madeira, piso vinílico, piso em carpete, então em todos os pisos, vamos se dizer, né? A bateria dele dura em média 1 hora e 40 minutos. Mas sempre que na minha casa, que tem 3 quartos, duas salas, um hallzinho ali, uma cozinha, ele limpa tudo e ainda sobra uns 30% de bateria. E se caso acontecer dele limpar a sua casa toda e a bateria dele não terminar de limpar a casa e a bateria acabar, ele volta sozinho, vai carregar. Quando ele completar a carga, ele volta da onde ele parou, né? E continua, termina de fazer a limpeza. O poder de sucção dele é de 2.000 PA, então ele é bem forte, ele suga bastante, aspira muito bem. Ele consegue ultrapassar, subir assim em degraus de até 1,5 m
de centímetros, né? Então, se acaso você tiver um degrauzinho nessa medida, ele consegue subir. Possui sensores infravermelhos de anticolisão e antiqueda. Então, ele não cai de escadas, por exemplo, aqueles corredores que tem um guarda-corpo, né? Que às vezes não é tampado até embaixo. Então, se você colocar ele para limpar ali aquele corredorzinho, ele não vai cair também. Às vezes, degraus que tem um pouco a altura maior também não cai, isso eu já testei. E anticolisão, que ele não fica batendo nos móveis. Ele já mapeou, ele sabe onde tem os móveis, ele não fica batendo em tudo. Ele sempre vai. Às vezes ele encosta, ele vem até com uma proteçãozinha que não arranha ele, que encosta. Às vezes ele encosta, né, em parede assim, mas não é tu bater. Então ele não bate, ele tem esse infravermelho de anticolisão. Ele não bate nos móveis, não fica batendo nas paredes. Ele tem um filtro EPA, na verdade ele tem dois filtros, um antes do filtro EPA, que esse você consegue lavar, né? E o filtro EPA não, você tem que estar trocando ele direto. Eu até comprei uns meus no AliExpress, então é bem fácil de você achar. E bem eficiente também esse filtro, viu? É silencioso, sei que isso é uma preocupação de muita gente, né? Já até me perguntaram em outros vídeos, mas eu acho ele bem silencioso, realmente ele não incomoda, o ruído dele é bem assim, confortável. Não é aquele ruído que parece que tá gritando, sabe, no seu ouvido. Até meu outro aspirador que eu tinha, um vertical, né, com fio, nossa, às vezes eu até não usava porque incomodava, era como se estivesse mesmo gritando no seu ouvido, sabe? Então ele não incomoda em nada, pode confiar. E todo acionamento dele é feito pelo aplicativo que tem, aplicativo da Kabum, né, da própria marca dele. Ou você pode também fazer pelo comando de voz, através via Amazon ou Alexa ou pelo Google Assistente, né? E o aplicativo dele também é bem fácil de mexer, é bem intuitivo e você pode fazer tudo de longe, da onde você estiver. Você pode estar no seu serviço, você pode estar até viajando, você pode colocar ele, ligar ele. Mandar ele limpar onde você quiser, só que só lembrando, meu povo, se caso você tem sempre deixar a sua casa de uma forma que ele, tipo assim, não deixar fios no chão, chinelo, papel, essas coisas, você tem que fazer tipo uma limpa na sua casa. Se você for querer botar ele para limpar, por exemplo, do seu serviço ou se estiver viajando, né? Eu já fiz isso quando eu tava viajando, já botei ele para limpar e deu super certo. Só que eu deixei minha casa já preparada, por exemplo, onde ele costuma subir, que é no meu ventilador de piso, né? Ele costumava subir e travar lá em cima. Então eu deixava meu aspirador já em cima de uma mesinha. Então eu deixava minha casa preparada para ele aspirar. E uma coisa também que ele precisa estar ligado na internet, né? Se você, por exemplo, for viajar, você não pode desligar a internet. Você tem que deixar a internet ligada porque ele precisa do Wi-Fi, né? Para poder funcionar. E pode também programar a limpeza. Se você já quiser que ele sempre limpa naquele horário específico, você já deixa ele programado, quantos dias da semana e qual horário que é para ele ligar, que ele já automaticamente ele já liga. E ele faz sinais sonoros para quase tudo, meu povo. Quando ele começa a limpeza, ele fala o sinal sonoro. Quando acontece alguma coisa que entrou debaixo dele e fez com que ele não consegue mais funcionar, ele fala que tá obstruído, né, alguma saída ou a vassourinha que tem embaixo dele, né? Ele fala também. Se a bateria estiver acabando, ele fala que vai voltar para carregar. Quando ele conclui a limpeza também, ele fala que limpeza concluída. Quando ele chega no carrega para carregar também, ele fala iniciando o carregamento. Então ele tem sinal sonoro para muitas coisas. E as peças que eu sei que é uma preocupação de muita gente sobre as peças de reposição dele. É bem fácil de encontrar, você encontra no próprio site da Kabum, que é bem seguro, que foi onde ele foi comprado, né? Que meu esposo comprou ele no site da Kabum, é super seguro e lá direto tem promoção. E outras peças também, tipo esse refil, filtro, né, as vassourinhas, tudo você encontra lá ou você encontra também no site do AliExpress, que é bem mais barato, né? Foi onde eu comprei os meus filtros, foi lá no site do AliExpress. E para finalizar, meu povo, o preço dele. No tempo que meu esposo me deu ele, acho que ele foi 1.300 e pouco, 1.347, frete grátis, chegou muito rápido. Gente, acho que não foi 4 dias, 5 dias ele chegou. Pro meu estado aqui foi assim muito rápido. Eu sei que para algumas regiões é normal, né? Mas para cá não. Então é super seguro o site da Kabum e o preço que eu paguei também na época, que vai fazer um ano. Esse vídeo é até comemoração de um ano. Esse mês de junho ele fez um ano e tá 100%, nunca deu problema nenhum. Então o preço dele hoje, dia que eu tô gravando esse vídeo, que é dia que é hoje? Dia 17. Hoje é dia 17 de junho e nesse momento ele tá 1.399, tá? Então eu acho que é um preço ótimo, um ótimo custo-benefício aí.
por tudo que esse aspirador oferece, né? E para mim eu acho que ele é bem completo e o preço acho que tá ótimo, viu? E o site da Kabum também é super seguro para você comprar. Eu acho que é o melhor site para você comprar. E lá direto tem promoção direto. Uma coisa que eu até posso ser que esqueci de falar, não sei se eu falei, é que tudo você acompanha pelo aplicativo. Você, como ele mapeia a sua casa, você consegue ir acompanhando, ele limpando. Caso você estiver viajando, você consegue acompanhar o que ele tá fazendo, aonde que ele tá limpando, qual o espaço que ele vai fazer no zigue-zague, né? E ele realmente não deixa nenhum cantinho sem limpar, gente. Limpa tudo, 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 tudo. Tipo assim, não deixa, fica com aquela parte ali sem limpar, não. Ele limpa tudo, justamente por causa desse giroscópio que ele tem, né? Então, é bem preciso, principalmente a limpeza. Meu povo, então é isso o vídeo de hoje. Eu espero que tenha ficado bem claro aí tudo sobre esse robô aspirador. Eu acho ele maravilhoso, acho que é um ótimo custo-benefício. E espero que o vídeo tenha ajudado você. Qualquer coisa, pode deixar aqui na descrição que a gente continua conversando, tá? Deixa meu like aí, não se esquece, se inscreva no canal para acompanhar mais rotinas minhas aqui diárias, tá? Sempre também tô fazendo resenha de outros produtos meus por aqui para poder ajudar vocês, mas também gravo muito rotina do meu dia a dia, tá? Se você gostar do canal, fica aqui comigo, tá bom? Ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. E é isso, um beijo, fica todos com Deus.